Gonçalves aí, meu brother. E aí, Francisco Fernandes, boa noite, seu maravilhoso. Rueli Adriano. Raulia. Raulia Adriano. Suave, suave. Salve, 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 Patrick Fissa. Não vai do seu lado, vai com esse nome. Sou eu da Força Jovem, sou eu, Márcio Santos. Calma, cara, vocês estão na segunda divisão. Fica tranquilo, fica calmo, não fica nervoso. Sem mais de balançar um pouco, porque eu estou numa mesa. Calma, churrasco tem que. Calma, galera, cadê o like? Bota o like aí para nós podermos começar o trabalho. Vai começar o trabalho. Sou eu, não é? São vocês, então. Série B, na moral, Série B, vai, bebe uma aguinha e fica tranquilo. Ele é M10, onde aprendeu a ser tão bonito, tá? Pai, pai. Rendeu real do Rubson Goldner. Fala, moleque doido. Obrigado, Rubson Goldner. Obrigado pelos dois. É um Vitor Santos. Salve, salve. O Poeira tentando falar meu nome, meu sobrenome aí, cara. Lansnaster. Lansnaster. Caralho. É foda. Esse sobrenome tá me fudendo. Vai pra Maricá gravar com seu pai. Vou nada. Tô de buenas. E aí, Adriano Voltans. Adriano Voltans. Só bater na mesa. Esse sobrenome quebra mesmo, Andressa. Like já para começar logo. Bota o likezinho aí. Like não é cu não, dá à vontade. Matheus PG, virou um travequeiro de novo. Matheus PG, teu cartão. Pô, você é uma muquirana do caralho, hein, cara? Cara, tu não tem 1,99 na tua conta, filha da puta. É o plano de saúde mais barato que tem o meu canal. Vinícius Luiz, salve, salve, boa noite, Poeira Narigudo, salve, viado. Like pro amigo, Caio César chegou aí tocando sua guitarra. E a Lígia tá na foto. A Lígia é a prima dona, né? A Lígia é a braba. Você é minha filha também, mas a Lígia. Peraí, você acha que o Flu passa pelo PSG na final da. Claro que passa, de goleada. Poeira, pede desculpas por ser homem, que dou like. Desculpa por gostar de buceta, gostar de mulher. Desculpa, pessoal. Sem choro, eu não consigo. Chegou aí o gordinho mais gostoso do Brasil, Matheus Ribeiro. Esse é o gordinho mais tetudo do Brasil. Chegou chegando. Galera, bota o like 40 nessa porra aí, pra eu poder começar as ligações perigosas. Vocês estão de putaria. Vamos aqui no Matheus PG. Patricinha, garota de programa, atende com o marido. Caralho, que loucura. Ela atende com o marido. Vamos ver se o marido dela dá o fôlego. Vamos lá. Alô, boa noite, meu amor. Tudo bem? Boa noite, tudo ótimo, você? Tudo tranquilo, deixa eu te fazer uma pergunta. Como é que tá a tua disponibilidade hoje? Tô livre, sem compromisso. Deixa eu te fazer uma pergunta. Você atende com teu marido, né? Não é isso? É o seguinte. Marido não, namorado. Namorado, tá? Mas a parada é o seguinte, eu quero comer ele e você assistindo. Pode ser? É o que é o quê? Eu quero comer a bunda dele e você ficar assistindo, pode ser? Mas você não vai ficar com ciúmes, não, né? Não, sem sentimento. Ah, tá. E vem cá, meu amor. Onde é que fica esse programa aí? Seria quanto tempo? Ah, seria umas 2 horas que eu ia botar na bunda dele e depois eu queria comer você. Ele é só pra esculachar mesmo. Você eu quero namorar, tá ligado? Entendi. Os R$ 300, tá bom? 300, 2 horas? Você vem aqui na Tijuca ou tem que ir no seu local? Vem, tem que vir aqui. Você tá na Barra, é isso? É, aqui no Cidade Jardim, próximo ao Parque Olímpico. Ah, tô ligado. É sempre aí na Barra aí, tem as melhores coisas. Então, depois você me passa direitinho aí. Eu vou chegar em mais ou menos umas 11 horas, tá tranquilo? Tá, beleza. Então tá, gatinha. Manda ele preparar a bunda dele aí, você prepara a perereca que hoje vai ter festa na casa. Tá bom, pode deixar. Beijo, gato. Até mais Tchau, tarde. Tchau. beijo. Ha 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 ha!
Ela tá achando que o marido vai comer alguém? O marido dela vai tomar na bunda, meu irmão. Aqui não tem mancada no baile, não, irmão. Aqui a rapaziada é braba, é bruta, que nem o Maicon que dá bunda aí. O Maicon DDS dá bunda. Cobra 50 conto pra dar bunda. Já danada, tem mó corpão. Mas fazer o quê? Tem que comer a bunda do marido dela. GP velha, garota de programa velha. Já conversei com ela já, viado. Galera, dá o like, se senta aí, irmão. Na moral, pô, quebra o galho aí do amigo, pô. Dá o like, se senta aí, vocês, pô, só tem que dar o like, mano. Pô, vocês são pica, hein? Porra. Ah, vai tomar, tá pagando de. Arthur Belasco, pô, ele liga para a gata do cavalo. Calma, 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 que mulher toda hora. Mulher toda hora me deixa. Tá vendendo cueca. Caralho, a mulher tá vendendo cueca. Juju Trevequinho Caliente, Morena Marques, Bia Safadinha. Caio vendendo um pangaré. Pô, chega de só manda puta, pô. Acaba de tentar comprar um pangaré. Já chega enfiando o dedo no like. Isso aí, Bismarck. Finado, o que que tu fez um vídeo hoje doido? O cara tá vendendo um pangaré. Vamos lá. Boa noite, amigo. Tudo bem? Boa noite, tudo bom? É a respeito do cavalo que você tá vendendo um pangaré, não é isso, amigo? Ah, tá vendendo cavalo aqui. Tá, vem cá, ele é da Oakley, ele é um, como é que ele é? Fala pra mim. Pera aí, meu amigo, deixa eu te retornar aí no normal, porque a internet minha tá ruim aqui, tá falhando. Rapidinho, eu te retornei agora. Porra, aí fodeu. Não vai ter como retornar porque não tem chip nos meus telefones, porque eu não sou maluco de deixar chips. Eu só deixo só a porra do coisa. Caralho, que pica. Cara, também. Paty Silva. Deve ser garota de programa. Maísa bem dotada. Maísa bem dotada. Vou ter que botar. Quem é que vai levar na bunda? Thiago A. Deixa eu ver qual é o teu Instagram, Thiago, que eu vou pedir pra te seguir. Ela é bem dotada. Instagram em mãos. Cadê, Thiago? Pera aí. Thiago, tá aqui. Tá aqui. Thiago A-O-A. Tá aqui, Thiago. Pô, que escroto, hein? Aí não, caralho. Me dá R$ 10, senão eu vou botar um travequinho pra te seguir aqui. Tu é gordinho com cara de otário, tudo que um travequinho quer. Aí não, caralho. Aí não. Tá maluco? Eu ligo. Boto na tua filha e ainda vou botar pra te seguir no Instagram. Não atendeu. Agora que eu vi teu desespero, ou você dá R$ 10, ou eu vou botar o. Cadê teu Instagram? Tá aqui. Thiago A-O-A. Vamos lá. Vamos botar um travequinho pra seguir ele no Instagram, pra ver os stories do amigo, não é verdade? Não é verdade, Lucas Henrique? Vocês concordam? Quem concorda, digita um. Ford Ka. Caralho, Ford Ka, viado. Ford Ka, o cara tá vendendo um Ford Ka. Não, agora é um Ford Ka. Depois eu vou botar um travestizinho gostoso na fita do. Travesti de Pinto Grande, né? Boa noite, amigo. Tudo bem? Tudo bem. O amigo aí tá vendendo um Ford Ka? Oi? Tá vendendo um Ford Ka? É o Ford Ka, cara, 2016, 2017. Tu quer quanto nessa merda aí? Tô pedindo 36.900. Pô, tu tá de sacanagem? Tu quer 36 mil num Ford Ka? Tá anunciado, por 37.900, mas. Olha só, eu pago nesse carro aí 26 mil hoje. Não, não tem jeito não, amigo. Aí tá Porra, abaixo do amigo, custo. tem kit gás esse Ford Ka? Não. Porra, irmão, 26 mil a gente fecha negócio nessa porra. Não tem como não, cara. Tá abaixo do custo, irmão. Desculpa aí. Que isso, guerreiro? Eu faço um Pix Isso pra aí, você, irmão. o mínimo é 36,5. Tu tem Pix? Tu tem PicPay? Não, cara. Independente disso, o mínimo é 36,5. Pô, mas não dá, irmão. Pô, 36,5 se eu Então, botar mais. cara, Pera aí. olha só. A gente sabe o custo do carro, né?
Eu tô ligado. A sua proposta tá ficando abaixo do custo. Eu tô querendo comprar esse carro pra minha namorada, entendeu? E eu não quero dar um carro muito caro pra aquela filha da puta que eu acho que ela anda me traindo. Eu sei, velho. Entendeu? Eu vou pegar esse Ford K. O que, que eu vou fazer? Eu, minha namorada se chama Andresa. É 36 de 9. Escuta, guerreiro. Escuta a parada. Minha namorada. Eu sei, velho. Olha só. Eu vou botar a escuta no carro daquela filha da puta. Tu quer escutar por quê, maluco? Tu tá bêbado, filho da puta? Porra, meu irmão. Dá licença aí. Vou desligar. Valeu. Não, não. Pera aí. Fala, desculpa. Desculpa. Me alterei um pouco porque. É o cara do pangaré, viado. Ô, amigo. Ô, parceiro, eu te liguei normal aí, não tá chamando? É, tá, deve estar com algum problema, deve estar fora de área. Porque eu tô aqui no sítio aqui, entendeu, irmão? Aí a internet, tô grudado aqui do lado do muro. Ah, tá, porque tava falhando a ligação. Deixa eu te fazer uma pergunta, meu querido. Melhorou agora um pouco? Eu tô do lado do modem. Tá. Agora tá tranquilo. Graças a Deus. Deixa eu te fazer uma pergunta. Você quer quanto no pangaré, irmão? Meu amigo, eu vendo por 9.500. Ele tá com quantos anos? 5 anos. Tá no meu nome, transfiro na hora? Não, é porque é o seguinte, amigo. Como eu posso dizer pra você? Eu tenho um restaurante de comidas exóticas. Então, chegou um público aqui da China... E eles gostam de comer muito carne de cavalo. Eu tô querendo comprar um cavalo na base de uns 5 anos de idade, mais ou menos, que é uma iguaria, e para poder servir esse cavalo para esse grupo de chineses dessa empresa, entendeu? Uma empresa de telefonia. Então, você não faz esse cavalo aí por 8.500, não? Ah, meu amigo, ainda mais agora para matar, eu desanimo, não. Não, vai, mas não vai sofrer, não. Não vai sofrer, não. É só... Não vai sofrer o abate aqui, né? A gente não corta pescoço, não faz nada, não. O bicho não vai sofrer, não. Só vai servir. Vai ser só um alimento, como se tivesse, entendeu? Um alimento normal, um frango, um boi que a gente mata para comer. Só que é carne de cavalo. Às vezes aqui eu já fiz é cachorro, gato, pombo, tartaruga. Entendeu? Ah, tá, entendi. Mas deixa eu te falar então, vamos fazer o seguinte. Fala, meu amigo. Cavalo mais barato, eu tenho cavalo mais barato aqui. Não, mas eu vi a foto desse pangaré, eu vi que ele tem bastante carne, é um cavalo que tá bem parrudinho, eu preciso de carne, entendeu? Sim, não, daqui tá até redondo de gordo esses outros. Ah, mas esse é meu ainda. Mas qual a idade desse aí que você tá me, que tu quer me vender? Não, eu tenho uns amigos meus que vendem, eu arrumo de 5 anos pra você aí, 5, 6 anos. Mas esse cavalo que tu vai me vender não é teu, é de um amigo teu, é isso? É, aí eu troco com ele, entendeu? Que é um amigo meu, quer trocar comigo. Ah, entendi. Então como é que eu posso mandar aí meu menino aí, o Caio César e o Arthur Belasco, poder passar aí pra pegar o cavalo? Eu quero mandar o menino que trabalha comigo, o Arthur Belasco e o VH Dive, pegar o cavalo aí. Como é que a gente faz? Mas não, é só eu arrumo o cavalo, te mando a foto e passa aqui e pega ele. Deposito o dinheiro na minha conta, passa aqui você e pega tem, ele. Você tem Pix? Você tem PicPay? Como é que a gente faz isso? Tenho Pix, pô. Fazer o Pix pra minha conta. Porra, tu é um tremendo filho da puta, hein, maluco? Tu quer vender cavalo pra virar comida, hein? Tu é um filho da puta mesmo, hein, maluco? Pois é, eu quero vender, mas o que, que eu te falei? Eu te vendo cavalo, velho, que tá com a pata quebrada ali. Pata quebrada é teu cu, rapaz. Tu quer saber de dinheiro, filha da puta? Lula livre, seu bandido. Se você não tá interessado em comprar, meu amigo, você não me liga, não, porque eu te falei que eu não vendo. Porra, você que me ligou agora, seu filho da puta. Você que me ligou, porra. Ah, você me ligou primeiro, eu te retornei. E aí? Eu liguei pra você, porra nenhuma. Tu tem prova disso, viado? Quer me vender cavalo pra virar comida? Porra, não aguento essas coisas, cara. Essas maldades com os animais. Porra, vender cavalo pra virar comida? Que filho da puta. Vambora, galera. Vamos continuar. Galera, cadê o like 80? Cadê o like 80 nessa porra? Porra, os caras me aborrecem pra caralho. Porra, sons fudidos. Sons fudidos. Galera, cadê o like 80? Vou parar com essa porra, hein? Valeu, John Bros, virou um travequeiro. Salve, Patrick West. É isso? West. Galera, dá o like aí, rapaziada. Pô, vamos chegar sem like, né? Vou parar essa porra dessa live, mano. Sem sacanagem. Tá rolando UFC maneiro ali. É?
Oi, eu caralho, maluco. Vai tomar no teu cu que eu tô bolado nessa porra. Sabe por quê, ô seu viado? Por que ninguém dá like na minha live, ô filha da puta? Vai tomar no teu cu, ah, é o caralho. Não sei de porra nenhuma. Tu não entendeu o caralho, rapaz. Tu tá vendendo esses sonhos tudo quebrado aí, ô filha da puta. Tu tá achando que tem um otário nessa porra, meu irmão? Tá maluco, rapaz? Tô maluco porra nenhuma. Tu é maluco ou tu é viado? Fala agora, responde agora. Tu é maluco ou tu é viado? Tu é maluco, rapaz. Eu sou maluco e tu é viado, tá vendo? Eu sou maluco e tu é viado. Deixa eu falar contigo. Olha só. Tu quer morrer ou quer ter um filho meu? Olha só. Olha só o caralho. Você me conhece. Eu conheço o caralho, tu é um otário. Deixa eu te falar uma parada. Você quer morrer ou você quer ter um filho meu? Porra, viadão assim, rapaz? Vou te deixar de barriga. Vem cá, meu irmão. Escuta o que eu vou falar. Eu quero comprar esses sons aí que tu tá vendendo. Desculpa a brincadeira aí. Eu tô aqui com o meu amigo aqui, Ricardo Santos. Escuta aí, meu brother. Escuta aí, meu brother. Eu tô aqui com o meu... Caralho, o cara deu like na live, meu irmão. Porra, vai tomar no cu, porra. É isso aí, Clarice. Ele ouve e fica calado. Porque, porra, é lei da selva, filha da puta. Hoje eu tô inspirado com Conjunto Moringa. O que, que é Conjunto Moringa? Não sei o que, que é isso não, vamos ligar. Salve da caceta, manda beijo pra Vanessa Bunda Boa. Aí, Vanessa Bunda Boa, é nóis, hein? Joe Gross, sempre chegando junto na grana. Esse cara é rico, esse filho da puta. O cara tá vendendo um cancimba, Moringa. Pô, ele hoje terá oração. Oração do vacilão, não. Foi o Gustavo aquele dia que me deu o telefone de uma garota lá. Porra, galera, bota o like 90 nessa porra aí que eu já estou chegando agredindo os outros nas ligações perigosas. Eu e meu bujão de água. Vanessa Berne. Vanessa. E a Vanessa virou travequeira? Pô, valeu! Alô? Alô, meu amigo, tudo bem contigo? Tudo bem. Deixa eu fazer uma pergunta. Tu tá vendendo aí uma cacimba, não é isso? Cacimba? Você anunciou o que na OLX? Eu não vi cacimba, não. Ah, desculpa, é caceta. Você tá com uma caceta de plástico aí? Que eu quero comprar um vibrador de plástico que a tua mulher usava. Tu não tá anunciando ele? Vai, e aí, viado? Pô, filha da puta. Casimba, sei lá o que o cara tá vendendo. Vamos pegar de novo, pai. Não pode xingar na minha cara. Oração do Satanás, né? Aquele dia foi louco, né, cara? Mulher. Vanessa, bem que deu boas ideias. Claro. Galera, cadê o like 90, rapaziada? Vocês estão de vacilação mesmo, porra, morro da caceta. Galera, não tô ainda com o meu seu computador. Tô fazendo aqui. Vocês querem oração? Oração é foda, cara. Oração. Tá vendendo um forno elétrico. Vou tentar fazer oração, peraí. Congregação. Alô? Alô, boa noite, tudo bem? Aqui é da igreja da Clarissa, a nossa pastora, e nesses tempos difíceis, nós estamos fazendo uma oração por telefone. Se a senhora desejar, nós fazemos uma oração para a senhora, aqui da congregação. Pode ser. A senhora aceita? É, que Satanás ilumine sempre seus caminhos, que o demônio sempre durma ao seu lado, e Lúcifer, acorde com você. Que tudo de ruim na sua vida aconteça. Que Satanás sempre tome conta de sua família. Ok? Amém. Porra. Não gostou, Doraci? Satanás lhe acompanha. Vagabundo é foda, né, cara? Vocês são muito filha da puta.
Arisbaldo Bar, faz um vídeo com seu amigo bom de porrada, Marquinhos. Qual deles? Tia do biscoito, não. Tia do biscoito agora não, vai azucrinar minha mente. Pede pra caralho, eu tenho um. Fica aí, VHDM, seu filho da puta, flamenguista otário. Deixa eu me concentrar aqui, viado. Porra, é ao vivo. Tá pensando que tem historinha, que tem, tem aqui, não tem fake não. É as ideias. Alô, boa noite. Boa noite, tudo bem, meu amigo? Opa, quem tá falando? Meu nome é Eric Vinícius, tudo bom contigo? Opa, tudo tranquilo, boa noite. Um amigo aí, por acaso, tá vendendo um telefone da marca Samsung J7? Tô vendendo sim, amigão. Você tá pedindo quanto nele, meu querido? O Samsung J7, eu tenho dois preços para ele. Você viu ele anunciado, não? Eu vi esse daí anunciado, mas eu não sei que o senhor, não sabia que o senhor estava vendendo dois aparelhos. Qual, como seria? Sim, porque o Samsung que eu anunciei é para técnico, ele está sem frontal. O senhor tem Black Brewery aí? É o quê? Black Brewery? Que é isso? É um Nextel, aquele Nextel antigo, Black Brewery. Não. Tá, se ele quer. Vai chegar para mim nos próximos dias, mas eu não tenho, não. Entendi. O senhor tem algum telefone da Oakley aí? Porque eu também gosto dessa marca. De qual marca? Oakley. Não, é um aparelho novo, um aparelho novo da Noruega. O senhor não tem? Não tem aqui, não. Então vamos voltar, vamos voltar ao assunto da conversa e vamos falar sobre esse Samsung aí que o senhor está vendendo. Que eu quero comprar para minha namorada Vanessa. Porque sabe o que acontece? Posso explicar para o senhor rapidinho? Ela está me traindo. Sim, um rapaz chamado Ricardo Santos. E o que eu vou fazer? Eu tenho um camarada meu que trabalha com explosivo. Eu vou botar um explosivo nesse aparelho. Quando aquela vagabunda atender, tchau, vai explodir a cabeça dela. E o senhor está pedindo quanto nesse J7 aí? Que eu estou cansado de ser corno. Fala para mim, meu amigo. O J7, cara, ele sem a frontal, ele está R$50 que ele está anunciado. Com a frontal, R$250. Não, mas ele tá funcionando, né? Porque eu preciso que ele esteja funcionando para quando ela atender, dar aquela explosão. Não, aí tem que mandar botar a frontal. Ah, tem que mandar botar a frontal. De repente eu posso, mas aí eu tenho que comprar mais peças, né? Porque eu já queria ele de montar, porque o meu amigo Gustavo Oliveira, ele trabalha na seção antibombas aqui no Morro da... O senhor já ouviu falar aqui na comunidade do Morro da Caceta? Não, nunca ouvi falar. Então, não. Ele é delegado aqui no Morro da Caceta. E ele trabalha na seção antibombas e ele sabe então botar uma bomba. Então, e o senhor quer quanto nesse aparelho aí? R$250. O senhor mora onde? Eu moro no Leblon. O senhor mora onde? Ih, rapaz, é longe de você demais da conta. Eu moro em Nova Campinas, perto de Xerém. Não é nada perto. Eu posso mandar meu motorista aí, o Aslan Bairros. Eu tenho um motorista particular. Eu posso mandar ele aí para passar aí na casa. O senhor quer concluir essa venda hoje ou quer que eu mande meu motorista pegar amanhã na sua casa? Veja bem, ele hoje não tem como sair daqui porque ele está sem a frontal. Eu tenho que descer amanhã, comprar a frontal, fazer a colagem dele. Depois de colar, ele precisa esperar. Não, então eu posso pedir ao senhor, então, para não colar a frontal, para justamente quando esse meu amigo poder colocar a C4 dentro do celular, não precisar mais descolar ele já vai estar aberto, aí depois ele cola. Aí quando a minha mulher Vanessa atender, entendeu, meu amigo? O senhor não cola frontal? Perfeito? Perfeito. Tá, mas deixa eu fazer uma. Deixa eu só pedir uma coisa ao senhor aqui. Essa conversa fique só entre a gente. Por quê? Porque isso vai ser na televisão, né? O telefone explode e mata uma mulher, entendeu? Pode explodir até um carro. Então essa conversa eu espero que fique só entre a gente, né, meu? Porque o senhor não ouviu, não falou, amigo, e nem escutou nada, né, meu? Eu sou um comerciante. Comerciante não tem sexo, não tem partido político, não tem clube de futebol, não tem opinião sobre a vida particular. Isso, meu. Comerciante não fala, não vê e não escuta, não é isso, meu querido? É a lei da vida, né? Eu, mais do que nunca, já nasci assim, sem ver, sem falar, sem escutar. Muito bom, exatamente. Me interessa muito vender minha mercadoria, botar meu dinheiro para dentro. Exatamente. Isso me interessa muito. Então, a particularidade de cada um, eu não tenho clube de futebol, eu não tenho opção sexual, não tenho partido político, não tenho religião. Então, meu querido, já porque pelo senhor ser assim desse jeito, eu vou pagar R$450 nesse telefone, pelo sigilo, né? E pela amizade que eu já tenho com o senhor, de repente, se eu arrumar outra mulher...
Se eu arrumar uma outra mulher e ela estiver pirocotando por aí, aí eu já sei onde comprar um celular bom pra fazer um servicinho, tá bom, meu amigo? Tá tranquilo, pode me ligar amanhã, pode mandar vir buscar. Então tá, meu querido, bota teu endereço aí pra mim. Com a tela. Não, tá, sem colocar a tela, não coloca a tela não pra poder botar o explosivo, tá bom, meu amigo? Tá perfeito, tá ótimo. Tá, muito obrigado, meu amigo. Bom trabalho aí, fica com Deus. Até amanhã. Eu te agradeço, uma boa noite pra você, relaxa. Obrigado, tô tranquilo, tô tranquilo. Tá, tranquilo, fica à vontade em relação a mim. Obrigado, meu amigo. Uma boa sorte pra você. Sempre, boa sorte pra nós. Amanhã eu tô mandando um menino passar aí pra pegar com o senhor, tá bom? Tá tranquilo, tá combinado. Tá, abraço. Outro pra você, boa noite. Boa noite. Esse cara ficou bolado, viado. Esse cara ficou calado. Cadê aqui? Quem é a minha mulher? A Vanessa? Vai morrer. Tá me traindo? Tá me traindo, vai morrer. Tá me traindo, vai morrer com o celular explodiu. Agora eu tenho que arrumar um delegado lá no Morro da Caceta. Tudo é foda. Vanessa, tá ligada, né, minha amiga? Você me traiu. Vai ser explodido. Que eu não tenho compaixão. Karaokê. É uma mulher. Clarissa, você é de São Paulo? Karaokê. Alô? Alô, boa noite, tudo bem? Boa noite. Você tá vendendo um karaokê? Ah, certo, estou sim. É, você tá pedindo quanto nesse karaokê? Olha, o meu noivo ele acabou de atualizar o valor, posso verificar aqui, porque antes ele tava 300 e alguma coisa, mas eu acho que ele abaixou para 200 e alguma coisa. O seu noivo tá aí para que eu possa falar com ele melhor em relação ao karaokê ou não? Só um momento. Obrigado. Ah, desligou, porra! Fiquei calado um tempão, porra! Isso é inadmissível! Porra, que putaria! Caralho! Vou comprar um lustre! Não, lustre da família toda na foto, isso me incomoda. Isso aqui, essa gordinha vai azarar ela, tá vendendo um Motorola. Vou azarar essa gordinha aí. Chamar ela pra comer uma lasanha, comer um bagulho. Alô? Alô, boa noite, tudo bem com você? Boa noite, tudo bem? É, a respeito do Motorola que você está vendendo, você ainda está com ele ou já vendeu? Olha, vendi ele ontem. Que isso, Morena, vendeu ontem. Porra, que falta de sorte ter te ligado hoje. vendi ontem. Deixa eu te falar uma coisa. Pô, eu gostei de... Pô, eu vi tua foto aí no WhatsApp, te achei muito bonito. Você não quer comer alguma coisa no shopping comigo, não? Eu sou casada. Ah, pelo amor de Deus, qual o problema? Fala pra ele que tu vai comprar uma blusa, uma calça, sei lá. E pra que eu tenho que enganar? Qual a necessidade de enganar? Então, tu vai falar pra ele que vai sair comigo, assim? Mas eu não vou, porque eu sou casada. Pô, Morena, deixa eu falar contigo. Vamos comer uma parada no Outback. E depois a gente, pô, entendeu? Estende essa noite, gata. Não, obrigada. Eu sou realmente casada. Pô, mas qual o problema que tu... Olha só... Se o cara não souber, tu não vai magoar ele. Mas pra que eu vou mentir? Mas se você não mentir, ele vai querer bater em você, porque ele deve ser um cara violento. Ele não me bate, ele é maluco. Então, meu amor, então tu fala a verdade. Eu vou sair com um amigo meu, fala, tu inventa. Você ligou por causa do celular ou por outro motivo? Não, eu queria o celular, mas aí eu vi a tua foto e fiquei encantado, pô. Ah, tá. Não posso achar você bonita. Qual o problema? Então, te achei bonita. Como eu sou homem, eu tô perguntando se você quer jantar comigo, almoçar. Então, tu falou que não.
Não tem? Então vamos almoçar então, fica melhor pra você, já que jantar você acha uma coisa... Também não. Sabe ouvir? Não, não, eu não. Não, eu sei ouvir não, mas eu posso de repente ouvir um sim, se a gente, pô, sei lá, se a gente for jantar. Então, você não vai ouvir. Tu não quer jantar comigo? Tu não quer comer nada? Não. Não quer dar um passeio? Não, café da manhã nada. Não, café da manhã aí já gostei, gata, porque café da manhã significa que você dormiu comigo. Tá. É, dependendo, né? Mas... Quer tomar um café da manhã então? Não, nem nada. Pô, olha só, deixa eu fazer uma pergunta pra você, agora é sério. Eu posso ligar pra você assim algumas vezes ou mandar mensagem pro teu aparelho assim, não tem problema não com teu marido? Mas dependendo que eu nem gostar de ligação, eu gosto. Tá, mas eu posso salvar o teu contato aqui e... Qual o teu nome que eu não sei? Fala pra mim. Oi? Qual o seu nome? Mayara. Mayara? Tá, o meu é Rodrigo. Deixa eu falar então. Então eu posso conversar com você, se eu quiser mandar uma mensagem pra você amanhã, sei lá, puxar uma conversa, eu posso ou não? Tá, aham. Então tá então, Mayara. Então amanhã eu falo com você melhor, tá? Ok. Beijo, tchau. Tchau. Tá aí mais um corno na área. Mayara, você é casada. Você é casada. Safada! Tem que explodir o telefone dela! Porra! Infiel! Porra, essa hora era 9:03 da noite, você de sacanagem, Mayara! Não vou transmitir, Stefano Batista, porque não tem luta de brasileiro, né? O Charles do Bronx vai lutar semana que vem. Rapaz, eu vou te falar. Não dá pra confiar em ninguém, viado. Ela tava vendendo o quê? O Motorola, né? O notebook da Dell. De boa, meu querido, Stefano. Hoje a luta principal é Kevin Gastelum e o... Caralho. O Whittaker. É uma luta que não tem apelo, tá ligado? Eu tenho que ficar muitas horas pra poder... Alô, tudo bem, meu amigo? Oi. Tudo bem? Como é que você tá? É. Sou eu, porra, Ricardo Santos. Como é que você tá, irmão? Não conheço não, pode falar. Que é isso, amigo? Direto a gente tava jogando bola, se divertindo. Porra, a gente tomou o banho dos campeões. Você esqueceu, pô, de tudo que rolou entre a gente? Leu que superchat? Não tem superchat nenhum aí, caralho. Esse curte nada, o cara ficou... Esse cara é homem, porque ele ficou bolado. Eu fiquei, ele não ficou lisonjeado. Notebook positivo. Quinta barba. Tá com piercing aqui, bigodinho, cavanhaquinho louro. Vai escutar gracinha. Vai escutar gracinha esse maluco. E aí, Joe, boa noite. Alô. Alô, boa noite, Joe, tranquilo? Boa noite. Tá vendendo notebook aí, guerreiro? Tranquilo, velho. Tá vendendo notebook? Tô sim, meu padrinho. Mas deixa eu te perguntar, quanto é que tá esse notebook aí? Tô sim. Padrinho, então, o que que acontece? Eu anunciei na LX, até falei... Eu creio que você seja amigo do Romo, ou do Rogério. Sou amigo do Rogério. Isso, Romo é o irmão dele. Eu falei pra ele que eu tava vendendo ele a 550, porque ele tá funcionando tudo direitinho, o teclado, ele sai e vira tablet. Aí agora eu abaixei o preço dele e tô vendendo ele a 400, meu velho. Mas tipo assim, ele tá funcionando na moral ou tá com algum problema? Tá. Não, ele tá funcionando tudo perfeito. Ele sai a tela, toca na tela, aumenta, baixa volume. Liga, desliga, carrega. O carregador dele até é carregador de celular. E deixa eu te o único problema dele... Deixa eu te perguntar, meu guerreiro. Deixa eu te perguntar aqui com todo respeito. Tu troca numa moto? Pô, meu padrinho, no momento só o dinheiro tá me ajudando mesmo. É mesmo? Porque, pô, tipo assim, eu fiz um ganho ontem. Eu e Geraldinho. Não sei se tu conhece o Geraldinho da Ust. Tu conhece? Não. Então, não. A gente fez um ganho ontem lá no Leblon. A gente pegou uma moto, irmão. Uma moto Manila XRE, tá ligado? Novinha. Só que, pô, compadre, eu tô com essa moto parada aqui na minha garagem aqui e, porra, eu já vendi uma roda dela e ela tá com
pra dar pra vender tudo dela. Se tu quiser, a gente troca aí mano a mano, tá ligado? Te dou a chave, te dou a moto. E tá ligado? Tu vende peça por peça e eu pego esse notebook que eu tô precisando, que é pra dar pra minha filha Clarissa, tá ligado? Tô ligado, tô ligado. Só que no momento, o que que acontece? Vou te explicar minha situação. Fala aqui. Fala comigo. Eu acabei de ficar desempregado, tá ligado? E tipo assim, eu tô arcando com aluguel aqui, na minha casa. E o rapaz já me chamou a atenção essa semana, tá ligado? Tô ligado. Então, pra mim é só realmente mesmo o dinheiro que me salvaria. E, eu botei isso pra vender porque eu uso, tá ligado? Ele é de uso pessoal. Ah, então tá tranquilo, guerreiro. Então, pô, então faz a tua caminhada aí que eu pensava que tu te interessava, tá ligado? Pegar a moto, vender peça por peça, mas o amigo tá querendo o dinheiro, então que tu tenha uma boa sorte e que consiga vender logo. Valeu, meu guerreiro? Valeu, meu padrinho. Obrigado. Fica com Deus aí. Que Deus abençoe você e tua família, irmão. Abraço. Valeu. Pô, não é aquele azucrinar o cara, né, viado? O cara, porra, tá ligado? Não, oferecer emprego, isso é maldade, viado. Não dá, irmão. Não, aí não, viado. Aí uma coisa, outra coisa. Tem que ter ética, né, viado? Até na morte, quando a gente for matar um cara que a gente não gosta, tem que ter um pouco de ética, né, viado? Não vai enfiar, porra, a 12 no cu do cara e explodir o cara pelo cu. Né? Dá na cara logo. Temos que ter ética. Pegador de... Não sei. Temos que ter ética, né, velho? Nem tudo vale like, né, velho? O cara desesperado querendo pagar um aluguel aí. Eu não tô pagando de bom samaritano, não, que eu não sou, tá ligado? Tô falando que eu não faria isso. Pô, ele oferece? Não. Deixa eu me irritar, que eu fiquei... Essa história desse cara me deixou chateado. Deixa eu me irritar pra eu voltar ao normal. Galera, cadê o like, pô? Tem 123 cantando, não tem 120 likes. Pô, ele acha que o Bronx é o melhor brasileiro que luta, né? No momento é. Jéssica Tubarão, poeira, tô com ódio desse doutor Jairzinho, pô, esse é um vagabundo mesmo. Galera, não bota número no chat não, que é bloqueio, hein? Não bota número no chat não, que tu vai ser bloqueado da live. PS2. Princesa Douglas Chiquer. Princesa Douglas. Que porra é essa, Ricardo Santos, filha da puta? Liga pra um professor de português pedindo ser gringo. Não, pô, cara, eu falo mal e porcamente português. Onde que te manda o número? Pô, Gustavo Oliveira, você tem que mandar R$50 no meu PicPay pra você virar membro. Virar membro não. Você, aí no PicPay tu vai mandar o teu número, eu vou botar você no meu grupo de WhatsApp. Por que R$50? Porque você não vai cagar no pau, não vai mandar foto de homem comendo outro homem, não vai mandar pedofilia, não vai mandar homem comendo animal, entendeu? Só vai mandar putaria generalizada, mas sem viadagem, entendeu? Sem broderagem, sem, porra, entendeu? Foto de peru de homem, ninguém quer isso aí, não. O PicPay eu esqueci. Se alguém lembrar meu PicPay aí, eu não lembro mais. Entendeu? Lá só tá. Tu quer mandar pornografia, filho? Manda pornografia 24 horas, que a gente vai assistir, vai tocar punheta, vai falar com a mulher mais gostosa. Porra, hoje mandaram a foto de uma morena, que a morena era um tesão, foi todo mundo elogiando a morena, caralho. Aí tu vai mandar foto de piroca. É por isso que paga R$50. Quem entra lá não vacila. Não vai jogar R$50 fora, né, mano? Porra, teve uma vez que um camarada meu, Maiara, espero que seu marido não seja inscrito no canal do Poeira. Será Andresa Lanzascasters? É, eu relógio da OLX. Geralmente relógio eu me aborreço bastante porque são relógios que não são originais. Fala, Poeira, beleza? Liga pro meu amigo trolando ele. Não posso, guerreiro. Eu só ligo pra... Não. Boa noite, amigo. Tudo bem? Tudo bem. O amigo aí tá vendendo um relógio? Qual a marca, meu amigo? Ah, é o que tá anunciado, né? Não é o que tá anunciado. Fala pra mim. Quanto que você tá pedindo nele? 150 dá pra fazer. É, mas ele é original ou réplica? É original. Original. Tem a caixa, tem nota fiscal. Sei. Deixa eu te fazer uma proposta, guerreiro. Vê se te interessa aí, que eu também vendo celular, vendo relógio, vendo essas coisas. Tô com um carregamento aí de iPhone chegando. Do iPhone 12. Tá chegando pra mim 30 celulares desse. Te interessa aí tu trabalhar comigo? Vendendo os aparelhos? Telefone agora eu tô sem.
Não, meu querido, você virar meu sócio, vai chegar um carregamento para mim com 30 iPhones. Aí eu deixo 15 para você vender e 15 eu vendo eu. O que que tu acha da ideia? Não é minha área não, cara, eu trabalho. Ué, mas você não quer ganhar uma renda extra mais? Tô vendo que tu é um cara trabalhador, por isso eu tô te fazendo essa proposta, né? Porque eu sei que você não vai querer roubar, não vai mentir, entendeu? Não. Não é minha área aqui, não. Minha área de vendas é... Eu vendo pouca coisa. Só algumas coisas que eu tenho mesmo. Mas não te interessa? Tipo assim, um iPhone 12 tá por volta de 10 mil reais. A gente vai anunciar 7 mil e eu te dou 20% de comissão. Poxa, cara, pra falar a verdade, eu odeio o iPhone, cara. Não, eu também odeio. Meu telefone é um Samsung, mas chegou a carga de iPhone, né? Vou fazer o quê? Vou jogar fora? Entendi, mas não é a minha cara, não. Não, cara, porque meu irmão Thiago Aire trabalha na Polícia Federal, entendeu? Ele e o meu primo Fábio XD. XD é realmente o nome dele. Aí eles me passaram, falaram pra mim, porra, Lennon, tá chegando uma carga boa aí, que a gente apreendeu, lá do Paraguai. Encontra uma pessoa mais honesta. Aí eu tô vendo que tu é um cara honesto, entendeu? Vou comprar até o teu relógio aí e ver se te interessa aí para fazer parte aí. Vai trabalhar só eu e você mesmo. Trabalhar não, né? Tu vai anunciar, se vender, vendeu, se não vender, aí depois eu pego a mercadoria com você. O que que você acha? Meu cara, não me interessa não, viu? Mas você tá trabalhando em que no momento? Trabalho com advocacia. Você é advogado, meu querido, ou não? Só não trabalha no escritório? Não, eu sou administrativo. Ah, sou administrativo, entendi. Tinha um amigo meu, José, que ele também trabalhava na administração de um escritório e era de advocacia, e o trabalho é pesado, né, amigo? Trabalha pra caralho e ganha pouco, não é isso? Exatamente. A agenda, tem que saber a agenda de todo mundo e ganha pouco. Os outros que se dão bem, é foda. Então, amigo, não quer entrar nessa aí comigo, nessa sociedade, não? Não. É isso aí. Teu amigo tem certeza? Tem certeza, meu? Que vai deixar passar? Rapaz, cortando até a ligação, tá bem ruim a ligação. É, porque eu tô aqui no hotel aqui, eu tô aqui no Morumbi, eu vim pra cá no Morumbi aqui, porque meu primo Fábio, ele tá alocado aqui, na Federal daqui. Aí eu vim com ele, entendeu? Aí eu tô falando do Wi-Fi do hotel. Então o amigo não quer fazer essa parceria comigo mesmo, não? Pô, cara, tá... Mas aqui não é bandido não, cara. Aqui é esquema de polícia, irmão. Pô, você tá não, com medo de quê, faz, cara? Mas é que eu não tô interesse. Porra, mas você tá com medo de quê? Você tá gaguejando. Porra, aqui é polícia. Tu tá falando com um amigo de polícia, irmão. Porra, parece que tu tá falando com um bandido. Porra, tu fica... Não desliga essa porra, não. Que agora tá todo bolado. Porra, cara, cuzão, maluco. Porra, vai tomar na bunda, pô. Entra nos esquemas, pô. Filha da puta! Porra! Tá com medo pra caralho? Tá todo milindrado, porra! Entra no esquema, irmão! Porra! E vem ser feliz! Vou ligar pra um travequinho pra te descontrair. Roteador Wi-Fi. E caralho, uma mulher tirando de... De arco e flecha, já gostei, já é uma pessoa selvagem. Qual foi, bumbum de mel? Cheguei hoje, deixei de sair com uma menina trans para... Ô, Laurence, na moral, a tua mãozinha naquela foto no Instagram... Irmão, tu tem que fazer um vídeo pornô hétero pra eu levar em fé que tu é homem, com a mãozinha assim, ó. Eu nunca vi homem mesmo com a mãozinha assim na foto. Mãozinha toda quebradinha, assim. Tá ligado? Aquela mão... Ah, vai te fuder, irmão. Na moral mesmo. Pô, vai tomar no teu cu. Pô, aquela mãozinha no Instagram lá mostrou que tu queima a rua. Irmão, se eu tiver seguidor gay, eu vou explanar no meu canal. Laurence TV de Tubo. Tu é viado. Marcelo, esse ventilador de teto é mais potente que o outro. Pô, me arranja um traveco aí. Vai explanar todo mundo. Geraldinho Gaúcho, tu tava comigo na... Fazendo parte de algum esquema aí agora.
Vocês têm que fazer parte de esquema, cara. Tá achando que é só eu que vou me fuder aí? Seu hétero escroto. Tu é viado mesmo, fica pagando de homem. A mãozinha dele na foto. Cara, uma mãozinha toda requebrante. Ele com a perninha assim, tá ligado? Eu falei, caralho, olha a perninha dele. Aí ele botou a mãozinha assim, ó. Falei, parei com o maluco, parei. Parei com ele. Perninha quebrando para um lado, mãozinha quebrando para o outro. Falei, isso aí senta, e se dá o cu chorando. Volante de Fusca. Volante de Fusca é caro, velho. Eu já tive um Fusca. Se for de madeira, então, caralho. Salve, Panzinato TV, meu brother. Como é que você tá, moleque doido? Boa noite, meu amigo, tudo bem? Alô, boa noite. Alô. Alô, amigo, boa noite, tudo bem? Alô. Alô, tá me ouvindo melhor? Boa noite. Boa noite, amigo. É, o senhor boa que tá vendo... É, meu nome é Lawrence. Alô. Alô, tá me ouvindo melhor? Oi. Espera um pouquinho só. Tá ok. Oi. Tá me ouvindo, meu amigo? Agora estou ouvindo. Tá, o meu nome é Lawrence. E eu sou casado com um rapaz chamado Marcos Vinícius. E eu tô vendo que o senhor anunciou aí um volante da OLX, um volante do Fusca, e eu tô interessado em comprar pro meu marido. Quanto que o senhor tá vendendo esse volante? Eu não lembro, eu acho que é 110, se eu não me engano. Quanto? 110? Então eu posso pedir pro meu marido Marcos Vinícius passar aí amanhã e pegar o volante? Você está onde? Não, estou aqui em São Paulo, no Morumbi. Meu nome é Lawrence. Pode sim. Tá, então amanhã o senhor pode me passar o endereço para eu passar aí amanhã? Sim, aqui é. Não, o senhor fala por escrito, por favor, que é melhor. Tá bom. Fala não, digita. Eu te mando o WhatsApp, que hora que você... Pode ser depois do almoço? Pode. Tá, vou eu e meu marido Lawrence, tá ok? Buscar minha esposa, no caso. Tá, tem que ser antes das 4, tá? Tá, tá bom. Tá. Isso. Tá, muito obrigado. Nada, eu vou te passar o... Ah, vá tomar no cu, cara. Porra, filha da puta, parece que tá falando lá na cara do caralho, não ouvindo nada. Vai te fuder, tô com raiva, vou xingar esse cara aqui agora. Porra, filha da puta. Aí, Lawrence, tá me expor. Lawrence da mãozinha quebrada. Alô, boa noite, meu amigo, tudo bem? Alô? Alô, boa noite, boa meu noite. Amigo. Tudo bem, meu amigo? Meu nome é Pastor Bruno Gonçalves, nós fazemos parte da... Tá me ouvindo, meu querido? Alô, tá me ouvindo? Sim. Nós fazemos parte da Congregação Brasil Play Stars. O senhor gostaria de receber só uma oração de um minuto só, da nossa congregação? Claro, pode falar. Então tá, meu amigo, fecha os olhos, por favor. Meu amigo, que Satanás sempre ande com você, que o diabo sempre atrase a tua vida. Que pô, cara, tá de sacanagem com a minha cara, cara? Não, meu amigo, fecha os olhos. Fecha os olhos, por favor. Não, tá brincando comigo, cara? Tá brincando comigo? Tá de sacanagem com a minha cara? Aqui, meu amigo, respeita a igreja satânica do Brasil Play Stars. Amigo, fecha os olhos, por favor, que eu vou continuar a oração. Foi um tal de Quintanilha que passou isso pra você? Fecha os olhos, por favor. Foi um tal de Quintanilha, eu tô perguntando esse número aqui, cara. Eu vou levar pra delegacia, tá? Tá, mas eu posso continuar. Mas você. Peraí. Cara, eu já apertei seu número já, tá? Tá bom, mas deixa eu falar. Você vai na delegacia por causa da oração? Liga de novo, o cara quer arrumar tumulto. É você do Bruno Quintanilha? Você do Bruno Quintanilha? Vai, o cara já vai na polícia, eu vou ligar, né? O cara vai na polícia, eu vou ligar de novo.
Caralho, quase que eu cuspi a boca até o lugar agora. Aí é foda, né? Agora o cara não pode. Aí escuta uma oração dessa, perna. Ai. Caralho. Zerei a vida. O velhinho tá mandando aqui, oi, tudo bem do volante? Foda. Recebi uma ligação sua, boa noite. Nem sei o que você tá vendendo, né? Então já não tem como. Caralho, viado. A mulher não ficou mandando foto dela aqui. Qual o nome daquela mulher que eu tava conversando, Clarissa? Qual o nome daquela mulher? Aquela mulher do moto. Caralho, mulher mudou até de foto. Que loucura, viado. Maiara. Tá, Maiara, obrigado, hein? Você é linda. Que loucura, viado. Ué, o cara tá nervoso? Peraí que eu vou xingar o... Caralho, que loucura, viado. A mulher botou as fotos mexendo assim no cabelo. Assim, olha só, essas mulheres que é... Os caras não estão comendo as mulheres. Os caras não estão comendo as mulheres, confia em mim. Quem é esse vagabundo? Ah, esse cara que me xingou, liguei de volta. Aí não vai atender. Rapaz, o ventilador aqui tá forte. Cara, eu quero ver aquela morena, irmão. Aquela morena do cavalo gostosa bagarai. Copo do BTS. Porra, tô tentando falar, a galera tá mandando mensagem junto. Pô, ele liga pra morena agora, cavalo. É ela. Caralho, irmão, essa morena é do caralho. 17, qual o DDD 17? 17? Qual é 17? Qual o DDD? Alô, boa noite? Boa noite. Deixa eu te fazer uma pergunta, morena. Você tá vendendo um cavalo? Isso, tô. Você tá pedindo quanto nele? 2.300. Quantos anos ele tem? Eu vou ter que te confirmar, porque ele é do meu irmão. Ele é do teu irmão? Vem cá. A realidade é que eu não tenho nem interessado no cavalo. Queria mesmo era falar com você. Por quê? Porque eu te achei muito bonita e, sei lá, eu queria conversar com você, chamar você pra jantar, comer alguma coisa. Não, eu tenho namorado. Pô, mas não é esse da foto aí não, né? Que esse aí parece um pangaré, não é ele não, né? Fala comigo, morena, na moral, meu nome é Marco. Ah, não, diga não, liga de novo, vamos trocar carinha, essa morena é gata pra caralho, né? Pô, não desliga não, pô. O cara parece um pangaré. Vou ligar de novo, vou tentar. Pô, você... Alô? Por que você desligou o telefone, pô? Não falei nada demais. Que eu posso te ajudar? Deixa eu te falar, deixa eu te fazer uma pergunta. Teu namorado tá aí do teu lado ou não? Ele tá. Então vem cá, eu posso salvar o teu contato e falar com você amanhã quando ele não estiver aí? Não, não pode. Pô, não, fala sério, fala. Olha só, você é muita mulher pra esse pangaré, a gata. Serinho mesmo. Vamos fazer alguma você coisa. Você viu meu anúncio da onde? Gata, eu vi teu anúncio, é o seguinte. Eu quero comprar o teu cavalo, mas quando eu vi você, eu falei, porra, não é possível, essa mulher tem que namorar comigo. Eu tenho que trazer essa. Eu falei, eu tenho que trazer essa mulher pro Rio de Janeiro. Mas vem cá, qual o teu nome que você ainda não falou pra mim?
Eu vou ter que desligar. Não, não desliga não, olha só. Deixa eu falar uma coisa então com você importante. Posso de repente... De repente não. Posso mandar uma mensagem pra você amanhã? Pra gente trocar não, uma ideia. Não, pode. Tá, e segunda-feira, quando você estiver sozinha, posso falar com você? Tchau, moço. Ah, tu vai desligar de novo? Não desliga não, por que que você... Pô, fala comigo em outro lugar, né? Ah, rapaziada, essa morena do cavalo. É coisa boa, vou ligar de novo, né? Vou ligar de novo e vou trazer pro Rio. Cavalo, tá aqui. Não bloqueou. Vou ligar. Eu só vou falar assim pra ela, ó. Só tô te avisando que eu vou te trazer pro Rio. E acabou. Meu Deus. Olha só, não, olha, eu não vou te incomodar mais hoje não, só vou falar com você amanhã, vou deixar tu curtir aí com o Pangaré. É, mas só quero te falar o seguinte, eu vou trazer você pro Rio. Eu vou comprar o cavalo e vou trazer você pro Rio, escuta o que eu tô falando. Eu vou comprar. Então olha só, deixa eu falar com você, amanhã eu ligo pra você, tá bom? E fica claro que você vai vir pro Rio comigo, tá? Não, eu tô falando que você vai vir pro Rio. Eu vou comprar o cavalo, a gente vai se conhecer e tu vai vir pro Rio, tá bom? Tchau. Tchau, beijo. Rapaz, essa mulher é coisa boa. E, na moral, vocês não estão entendendo a situação que ela se encontra. Vitão, meu casal, irmão. Meu casal. Meu casal é sacanagem, velho. Deixa eu ver se eu adicionei o telefone dela aqui. Tá aqui, viado. Não bloqueou. Tirar o pangaré. Eu vou mostrar. Isso aqui é muita mulher pra vocês. Vocês são fazem vídeo. Elas falam que são casadas e não conversam. Vergonha não vale nada, mulherada. Essa vai inaugurar uma ação, pô. A ação já foi inaugurada, irmão. Você não tá sabendo de porra nenhuma. Agora eu vou me irritar. O cara botou oi. Botar oi é um caralho. Eu não gosto dessa porra de oi. Porra. Vou comer a Maiara. Não, mas essa do cavalo aí, filho. De boa na lagoa. Cara, quem me passou esse número da mandada do cavalo aí, viado? Caralho, a morena é tipo paniquete, viado. Tá louco, irmão. Um clima de amor para um clima de raiva. Moleque, ela é gata, hein? Na moral, a galera lá do grupo viu, mano. Ah, se eu sou de São José do Rio Preto. Aquele maluco lá tava era fudido. Meu casal. Deixa eu ver o que que temos aqui. Oi, me ligou, não posso atender. Oi. Não, esse aqui já vi, Francisco. Camisa do Lula, cara. Camisetas do Lula, poeira. É, falta uma garotinha de programa maravilhosa. Pô, hoje foi frenético, hein? Tem 1h08 aí, mas, ó. Pau cantou. Caralho, meu braço. Pelo que você, Matheus Carlos, pelo que você da galera que vai em dupla no mercado e fica em duas filas, uma numa fila com o carrinho e outra na fila sozinha. Eu já fiz isso já. Agora o que eu não entendi, deixa eu desligar aqui. Um momento trocação de ideia. Poeira, liga pra Translinda. Não, Translinda não tem, né? Para com Translinda, para, né? Translinda. Vamos lá. Tô ontem no Tijo Trauma. Quem tava lá no grupo do WhatsApp viu que eu mandei foto, né? Que eu fui no Tijo Trauma. Tô tomando um anti-inflamatório e de pirona não parei, porque de pirona baixa a minha pressão. Beleza. Tô eu lá, irmão, sentado,
esperando, né, pai? Respirando na maior dificuldade, porque eu tava com uma dor do caralho. Quem viu aí, viu. Meu irmão, chegou um cara, mulher e três crianças. Falei, caralho, todo mundo se machucou. Caralho, cinco pessoas, né? O hospital é um local de risco, né, mano? Um local, apesar que é um hospital ortopédico, tijo trauma, né? Mas é um local de risco, né? Onde tem aglomeração, muitas pessoas. Falei, caralho, machucaram os cinco, mano. Que foda. Aí daqui a pouco eu tô vendo uma gordinha. Gordinha porque minha filha tá meio gordinha, eu posso falar. Aí o garoto correndo. Falei, cara, essa gordinha não tá doente, não. Um bebê no colo, não sei o que, é um cara, viado. Olha, eu vou te falar, esses homens... Eu não posso falar nem que o cara é viado. O cara com três filhos, o cara tava com o dedo inchado um pouco assim. Aí o cara sentou do meu lado, né? Aí eu falei, guerreiro, mas o que que houve? Não. Eu fui abrir a porta. Aí, pô, bati com o dedo assim. Porra, escutei um estalo e o dedo inchou. Falei, mas tá doendo? Tu tá conseguindo mexer o dedo? O cara mexendo o dedo. Aí eu falei assim, aí eu pensei, caralho, o cara veio pro tijo trauma. Porque tava com o dedo inchado, viado. Trouxe a família toda, irmão. Mulher, três filhos. E eu, caralho. A outra mulher chegou na cadeira de roda. Uma garota nova, com o pé inchado. A mãe e mais duas pessoas. Eu falei, caralho, viado. Bagulho que tá lotado, tá parecendo boate, irmão. Tô tendo que bater ombro com ombro pra porra, tomar no cu. Ele queria aplicar o mesmo golpe que o Lula, dar o migué do dedo. Meu ex-marido era assim e queria que eu ficasse do lado dele o tempo inteiro. Cara, eu já fui pro hospital vomitando e me cagando todo porque eu comi bacalhau estragado dentro de um táxi. Eu cheguei no hospital, me deram um remédio, eu apaguei, só acordei no outro dia, maluco. Isso é tão verídico que eu tinha prova de história no outro dia. Eu fui sozinho, viado. Eu fui sozinho, mano, sozinho pro hospital, todo cagado e vomitado, irmão. Eu vomitava, aí cagava, sentado e vomitava no balde. Não parava, meu irmão, não parava. Então, uma hora que eu cheguei, quando eu deitei na maca, a mulher, o que que é? Eu vomitei no chão. A mulher, peraí, pum, me deu um bagulho lá, um sossegalhão, eu dormi e só acordei no outro dia. Tinha celular na época? Não. Alguém me procurou? Não. Eu fui sozinho, irmão. Intoxicação fodida mesmo. Fui sozinho, voltei sozinho, mano. A última vez que eu fui, que eu tava grávida, foi quando eu voltei lá do curso do BOP, que tava daquele curso do BOP que eu fiz lá, que eu voltei desidratado grave, eu tava mijando mostarda, maluco, de tão grossa que tava a minha urina amarelada. E eu tava já uns 3, 4 dias mijando daquele jeito, não entendendo nada, tá ligado? Não entendia nada. Aí eu bebia água, mas não bebi o bastante, que eu tinha que beber uns 3, 4 litros d'água, eu não tava bebendo água, e tava todo fodido. Aí eu cheguei lá, o cara, porra, o que que houve contigo? Eu falei, pô, não, eu fiz um curso assim, assim, assado, e no meio do curso mandaram eu beber 1,5 litro de água salobra. Mandaram eu beber isso aqui de água salobra, porque eu falei que tava com sede. Aí quando eu voltei pro curso, eu já voltei morto. E eu fui sozinho, mano. Fiquei 3 horas tomando soro na veia. 3 horas, irmão. Até eu ficar legal. E nego vai com o dedo inchado. Água salobra é quando você faz um poço artesiano perto de um lugar de mar, de praia, e a água é meio que salina, tá ligado? A água tem sal na água. Não é uma água potável, um mineral potável que você bebe. Aquela água serve para tu regar uma planta, alguma coisa assim, nem para animal dar, porque ela tem muito sal. É água salobra. Entendeu? Eu bebi 1,5 litro, viado. Assim, ó, me deram lá uma garrafa lá. Tu tá com sede? Você tem tudo? Eu falei, tô. Então, bebe água aí. Quando eu voltei pra casa, filho, eu voltei com bactéria no peru. Sem duas unhas no pé. Fudido pra caralho. Peguei bactéria no peru. Tive que comprar antibiótico. Porque eu dormia na lama. Eu ficava na lama lá onde o porco e o burro cagava. Então, o porco e o burro cagava e mijava naquela lama. Eu ficava deitado ali. Deitado de frente, de bruços, de tudo que é lado, a bactéria entrou no meu peru. Vocês estão de bobeira, irmão? Eu fui pro hospital sozinho, cheio, porra, mijava ardia pra caralho. Cara, o que que eu falei, doutor? Fiz um curso assim, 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 ah, tá, isso aí é uma bactéria, papapá. Fiz exame de sangue, peguei bactéria no pau. Uma bactéria. Alguma coisa entrou na minha uretra e pronto, deu merda. E eu fui com alguém, fui sozinho.
Eu tive crise renal. Quem já teve dor no rim, mano, sabe o que, que é dor no rim, viado? Dor no rim é um bagulho que não dá pra tu ficar parado, irmão. Dor no rim dizem que é igual a dor de parto. Dizem que não é DST, cara. DST é doença sexualmente transmitível. Eu peguei uma bactéria da urina ou da merda do burro, do porco, que entrou na minha piroca. DST quando eu comi o cu da tua mãe, John Lennon, aquela vagabunda, aí ela me passou DST. Porra, que filho da puta, rapaz. Tira esse maluco do meu canal. Vai tomar no cu. DST o caralho. Tira esse filho da puta do meu canal. Já tiraram? Vai tomar no cu, rapaz. Cadê esse filho da puta? Quero ver quem matou ele. Pra parabenizar o guerreiro. Cadê quem matou o filho da puta? Filho da puta. Deixa eu voltar pra ligações perigosas. Pronto, dei com o joelho na mesa aqui. Vou lá, não tinha o trauma. Ah, vai tomar no cu, pô. Porra. DST o caralho, rapaz. Vai tomar no meio do teu cu, filha da puta. Caralho, hein? Alex Rulala mandou aqui. Ah, 20 telas quebradas. Já tô boladão. Mas já liguei pra esse cara, seu Rulala. Porra, Rulala, bagulho. Ah, não, tá aqui. Porra, Rulala, só um S20 que tu mandou? Quem foi o guerreiro que matou aquele filho da puta, daquele John Leano? Ah, o Nojeira, grande canal do Nojeira. Porra, DST, porra, que filho da puta, rapaz. Porra, que maluco escroto do caralho. Porra, cadê o like 150 nessa porra aí? Vocês também estão de piromontagem? Cadê o like 150, rapaziada do Cruel? Olha o Thiago aí. Eu vou ligar pra tia do biscoito pra tá aquela conversa marota. Tia do biscoito, vamos lá. Porra, pô, era de merda, tia do biscoito, né, pai? Por que tu baniu o cara? Porque é um filho da puta. Perguntou onde é que eu peguei DST. Onde é que tu pega DST na lama, rapaz? Tomar no cu, pô. Isabel, tudo bem? Alô. Tudo bem, Isabel? Oi. Como é que você tá? Hã? Como é que você tá, Isabel? Tô bem, você? Não, eu tô chateado, porque eu tô sabendo que você ia na casa lá do Barbudinho na internet, que é meu irmão. Eu voltei de viagem hoje, eu tava lá em Detroit, entendeu? Lá no Canadá. Voltei de uma operação. Eu tô sabendo aí que você tá tendo altas conversas com aquele Barbudinho da internet. Não, não. Ele não, é porque colega, não tem print só. Teu, dos teus peitos. Deixa eu falar, Isabel, que eu tô chateado. Ele tem print dos teus peitos. Ele falou que, porra, tu passou o endereço da tua casa pra, tu, pra ele tipo, mandar Uber pra tu comer ele. Que porra é essa aí, ô Isabel? Isso é conversa, você é doido, é? Não, conversa não, porque tu fala que é minha mulher. Pera que eu tô falando, porra. Escuta, Isabel, fica calado. Fica calado. Aí eu falei assim, porra, o nome dele é Poeira. Ele é teu amigo, eu não me incomodo que ele é teu amigo não. Entendeu? Porque ele é meu irmão, é teu cunhado. Mas, pô, tu tá de putaria com meu irmão, pô? Daquela vez que eu fui em Nova York, você lembra que eu fui em Nova York lá na Bahia? Tu se lembra disso? Tu se lembra ou não se lembra que eu fui em Nova York lá na Bahia? Me lembro, me então, lembro. Então, tu já tava de sacanagem com ele. Ele falou que você não existia, foi o que ele falou. Você tem que ver a canalice que ele fez comigo junto com a Fátima. O que que aquele barbudinho fez? Ele é meu irmão, não, não chama ele de canalha, Fátima. Fátima e o Fátima, ele e a Fátima são amigos. O Poeira, meu irmão Poeira. Não chama ele de canalha que ele é meu irmão, né, Isabel? Mas vocês estão trocando mensagem de nudes? Não, não. Eu não tô com mensagem de assim, não. Isso é conversa. Isso é conversa fiada. Ele liga pra mim, a gente chama amigo. Não, pode ser, você tem que ser amigo dele. Ele olha só, ele é teu cunhado. Vocês podem brincar, falar no telefone, brincar e tudo bem. Agora, porra, mandar foto pelado, você é minha mulher, porra. Aí eu já fiquei cheio de ódio. Voltei cheio de ódio da guerra. Porra, tomei 15 tiros. 15. Sabe o que é tomar 15 tiros, Isabel? Não, não. Você já tomou um tiro, Isabel? Eu não
mandei a tatuela. Porra, eu tomei 4 tiros na cabeça, Isabel. Eu tô puto. A conversa dele, né? O quê? Se a conversa é mentira, eu não mandei a tatuela pra ninguém, não, rapaz. Ele me mostrou que tem uma foto do teu peito. Eu queria espantar ele essa semana. Queria mandar um caldo vir me apanhar. E ele queria saber do endereço da minha casa. Eu falei, mas apaguei. Mas eu não fui. Porque eu tava ocupada, trabalhando. Não, e olha toda só. Toda hora a Fátima ligava, ligava a Fátima, ligava a filha dela, ligava não sei quem. A Livaldo chegou e acabou com a graça. Ele disse que eu não ia sair, não. Vai sair, não, que é tarde. Meu filho falou. Aí eu não fui, não. Meu filho mora aqui no quintal mais rico. Então, eu tomei 4 tiros na cabeça. Ei, mora aí, pra 16 tiros no tórax. Tô chateado, saí de uma cirurgia. Uma cirurgia de 79 horas. Entendeu, Isabel? Aí eu acordo da cirurgia com meu irmão Poeira, aquele barbudinho, com a cabeça inchada, né? 4 tiros. Porra, cara, a Isabel tá me mandando foto pelada. É uma porra, tomei 130 pontos na cabeça, falei pro doutor, tira os pontos agora. Minha cabeça, ainda bem que, pô, foi aqui, aí o cabelo já cresceu, já tampou os pontos. Porra, Isabel, tu tá de sacanagem? Não. Essa é a conversa. Essa é a conversa fiada. Mas você quer ficar comigo ou tu quer ficar com meu irmão? Quem? Você. Ele é casado, tem a mulher dele, tem a filha. E aí, porra? Cavalo casado não come fora lá, não come pasto, porra? Não. Come pasto. Mas e, na porra? Ele não come pasto. Você está dando... Pois, Abel, seja amiga dele, entendeu? Mas, pô, eu não quero você de sacanagem com meu irmão, porra. Ele é safado, aquele barbudo é safado, ele vai acabar te comendo, ele é safado. Aquele barbudo, o meu irmão, pai. O Poeira é safado, ele vai acabar te comendo. Ele vai ficar querendo, eu sou osso duro de ruim, eu tô liberado pra ninguém, não, rapaz. Eu vou te falar uma coisa, Isabel. Não sai correndo, chuteada de homem, não. Eu vou te falar, eu já vi meu irmão fazer milagre. Eu já vi meu irmão fazer milagre. O meu irmão não é bobo, o meu irmão não é de bobeira. O Poeira, mais conhecido como Enzo Claudinho, entendeu? Toma cuidado com ele, senão tu vai acabar na cama junto com ele e eu vou ter que sair dando porrada em todo mundo. Não, não tem nada com ele, não. Nada com Vem cá, tu quer viajar? Tu quer viajar comigo? Pra Israel? Você que sabe. Quando é que você vai pra lá? Eu tô pensando no Israel ficar no Kentucky. Conhece o Kentucky, meu amor? Uhum. Conhece ou não conhece o Kentucky? Não, conheço não. Quem conhece é meu irmão, que ele trabalhou no Iraque. Ficou caminhoneiro lá. Teu irmão trabalhou no Iraque, também conhece o Kentucky. É Iraque, é divisa com Illinois, Massachusetts e, entendeu? É tudo ali do lado, em Kentucky. Então ele conhece, eu não conheço não, mas não lugar, não. Entendi. Então, vamos viajar então pra Israel... Pra cidade de Kentucky, pode ser? A gente passa uma semana lá? Pode, pode o que ser. Que teu irmão... Ô, Isabel, eu sou da polícia. Sou delegado, Gabriel Castanhari, um cara muito doido. O que teu irmão fazia de caminhão no Iraque? Carregava bomba? Não sei. Pera aí que a Evelyn chegou aqui e a Luciane chegou aqui na delegacia. Pera aí, prende as duas ali. O Jonathan, prende as duas ali. As duas estavam traficando... Isso, tava traficando. Tava... Porra, prende as duas agora. Elas estavam traficando, porra, pó. Essas filhas da puta. Dá na cara dela, dá na cara dessas filhas da puta. Sai daqui que eu tô falando com a minha mulher. Fala, Isabel, fala comigo. Fala. Eu passava pra Campo Grande, pedia a Rodrigo mais Isabela pra mim entrar e anotar você. E ele não queria. A Isabela disse, não, eu vou apertar a janta, vou apertar não sei o que, tô apressada. Aí dizia, se você entrar, nós deixa você aí. Eu disse, pô, eu vou ficar. Duas vezes, mas não me deixaram, entendeu? Então, eu não fui orientar você porque eu não sabia, entendeu? Entendi. É, mas então... Não era de barbudo, não. Mas você não tá de... Sabe o que ele falou pra mim? Que você não existia, que era mentira. Um barbudo falou isso? Eu tinha colocado aí. Você não tem que estar bravo comigo, não, porque eu nunca dei confiança pra ele. Isso é conversa fiada. O barbudo falava isso, que safado. Eu sei que a Fátima tem uma queda muito forte por você. Quando eu perguntar pra você, ela sai correndo. Não sei não. Ela convenceu o barbudo, Dona Dagmar, e ela dizia que você não existia. Eu disse, vem cá,
E como é que o Lucas fala que tem dois lá? Tem dois. Ela diz que não, não. Aí, eu não sei. Tá bom. Cheio de graça. Isabel, vamos falar outras coisas, porque eu tô... Como eu fiquei hospitalizado por conta dos 35 tiros que eu tomei, porra, eu tô cheio de... Porra, eu tô com vontade de fazer um amor. E, porra, eu quero saber se, porra, você também tá com essa vontade também. Tô, mas você tá onde? Eu não vou te achar quando você mora. Sabe onde eu tô agora, mano? Eu tô numa operação sigilosa. Eu, Daniel Medeiros, Arthur Belasco, Thiago A, Serafim, Clarissa. A gente tá num Alexandro, o Arthur Belasco, o Matheus Melo, o Vinícius, o Brasil Play Stars, o Lawrence. Nós estamos aqui escondido no mato, esperando passar os vagabundos da fronteira, entendeu? Sim, o delegado Patrick está fazendo uma diligência com a Clarissa, com as bairros, entendeu? As Lã Bairros, e eles vão pegar por baixo, a gente vai pegar por cima, um caminhão que contém 58 mil toneladas de narcotráficos, entendeu? Sim, meu filho tá no quartel também, o Jaime. Tá, caçula. Teu filho também, teu filho tá no quartel? Tá, ele entrou, ele faz um mês ou é dois já que tá lá dentro, mas... Nós vamos fechar o cerco e vamos matar os vagabundos todos. Você quer que eu mande foto dos vagabundos mortos, Isabel? Não, não quer não? Porque eu tem um PROD, Albert Richards. Eu que não ele gosto mata dessas praças, não. E o Breno, Palmeiras, eles pegam de facão os cadáveres, a gente fatia pra botar tudo no saco plástico e caber tudo, entendeu, Isabel? Você entendeu, Isabel, o que eu tô falando? Entendi. Eu tô falando e você não tá respondendo, porra! Não entendi, eu entendi. Porra, então fala, eu entendi, Gabriel, eu entendi. Fala! Eu entendi, criatura, eu entendi. Não, criatura não, povo. Eu entendi, Gabriel, eu entendi. Eu entendi. Eu entendi, Gabriel. Desculpa, é que eu tô com crise de nervoso, porque, porra, entendeu? A gente fica nervoso nessa vida de ficar matando os outros e tomando tiro. Espera a Deus que você nunca tome um tiro na cabeça, Isabel. Eu já tomei 4 e vou te falar, é brava, é dureza pra caralho. Mas não fiquei com, graças a Deus, nenhuma marca. Tô desse jeito aí que você tá me vendo na foto, entendeu? Eu tenho trauma pós-guerra, né, Isabel? Toda hora eu acredito em guerra, entendeu? Você entendeu, Isabel? Você tem que tomar suco de maracujá, chá de cidreira, aquilo é bom. Você tomar. Você tá muito agitado. Eu vou encomendar aqui 4 litros de chá de cidreira e 10 litros de maracujá pra gente dar pro pessoal que tá aqui fazendo... A gente tá aqui no meio do mato aqui, eu tô falando até um pouco alto, eu não poderia estar falando alto, porque o Breno Palmeiras, um rapaz que não tem mundial, você conhece o Breno Palmeiras, que não tem mundial? Não, conheço não. É um bom chá, esse chá, Breno Palmeiras sem mundial, ele tira azia, má digestão, e toda... Outro dia eu tava com caganeira, porra, tomei esse chá aí, maravilhoso, parou na hora, é o chá seca merda, o apelido dele aqui na comunidade, entendeu? Você tem que tomar, quando tiver com dor de barriga, tem que tomar chá de folha de goiaba, criatura. Chá de folha. Ah, tá. Isabel, eu quero te falar uma coisa, não posso mentir pra você. Eu tenho que te falar uma coisa. Eu espero que você não fique magoado. Eu tive um caso enquanto eu tava lá em Beirute, na Itália. Eu tive um caso com uma mulher. Então é a tua esposa, né? Pois não, não tem esposa, mim, escuta. Né? Tava escondido por lá, né? Eu tive um caso com uma mulher, mas foi só uma noite só. Sim. Você tá chateado, tá magoado? Tu não vai querer terminar. Eu não. Tu não vai terminar não, o relacionamento por causa da... O homem não fica sozinho, eu já falei pra você. Não, mas eu só passei o tiro nela. Eu não tenho ninguém, fiquei sozinho, eu não gosto de arrumar um e outro. Eu sei, mas é que eu só... Escuta, são Isabel. Muito caro. Pô, Isabel, você está brigando comigo porque eu comi uma outra mulher? Não acredito. Você está brigando comigo? Não, não. Ah, desculpa, desculpa. Eu então. Sei. Fala baixo, Isabel, fala baixo, fala baixo. Isabel, fala baixo, tá passando. Isabel, fala baixo, tá passando caminhão. Isabel, fala baixo, tá passando caminhão dos vagabundos. Fala baixo. Não,
Fala baixo, fala baixo. Fala baixo. Tá me ouvindo, Isabel? Tô escutando. Fala baixo, fala mais baixo, fala baixo. É, vamos fazer alguma coisa semana que vem, então? Tá bom. Fala baixo, Isabel. Isabel? Oi, Isabel. Oi. Por que que você tá falando baixo? Eu falo assim mesmo, eu não falo alto assim não. Entendi. Eu sou calma, eu sou... não tenho besteira não. Isabel, vamos fazer um filme sobre a minha vida. Você quer participar? Porque eu sou o delegado que tomou mais tiros do mundo. Você quer participar do filme? Sendo a minha esposa, no caso. Mas tem duas cenas que é de nude, de você pelado e eu também. Tem problema ou não? Tá bom, Fátima disse que você é dono do puteiro aí no Morro da Caceta. Dono do puteiro, tu me respeita, Isabel. Pô, tu tá falando como da lei, porra. Quem é dono de puteiro aqui, Isabel? Fátima falou que você mora aí. Mas eu não sei. A Fátima que falou, aquela sua amiga lá, sei lá, cheia de gracinha. Ela tem um ciúme de você tão grande, mas tão grande. Quando eu falo em você, ela não quer falar, sai correndo. Pô, tu não me falta com... Isabel, eu falo sacanagem pra você e você me faltando com respeito, caralho. Que eu tenho puteiro, ela rapaz. Que falou. Não me misturo nem com puta, nem com vagabundo. Você entendeu, Isabel? Entendi. Nossa, tu tá com a voz do porreiro, o que é que você tem? Como é que é? Você tá comparando a minha voz com a voz do meu irmão, Isabel? É isso mesmo, Isabel? Você tá parecendo com a voz dele. Tá parecendo com a voz dele, Isabel. Então vocês têm conversado bastante, né, Isabel? A gente conversamos, né, Isabel? Que legal. Que legal, minha mulher dando mole pro meu irmão. Que legal, Isabel. Faz isso não, é ruim, Isabel.